Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um Rotina do Trader. E eu vou fazer um vídeo aqui. Isso aí vai servir também para a galera que vai querer ver isso aqui, né? E também serve de motivação e sonho, né? Para quem um dia vai chegar a realizar esses sonhos aí. Eu tô aqui perto de duas da nova X6. Facelift da BMW. Mudou tudo, né? Mudou o painel com aquele painel novo da igual 320. E BMW é BMW, né, cara? A gente só tava esperando um facelift, só que ela tem mais uma mudança a ser feita. Mas já mudou tudo. E aí, para você que já conhece, já vai ver esse carro, já vai vendo aí certinho o que a gente vai fazer aqui, se a gente vai pegar uma cegonha pra toda a galera aí. Porque, cara, que nave, essas duas, porque é duas aqui, né? Essas duas naves que tem aqui. Começar aqui olhando uma preta, a nova X6 4.0. Ela é V6, eu acho que aqui, cara, o vendedor não tá aqui, mas olha só como é que ficou ela. Traseira parece a mesma, mas mudou o farol. A frente, vocês vão conseguir observar aqui a frentona dela, tá? Você vai conseguir, não sei se você consegue ver aqui, ó, tudo LED laser, LED não sei o que, olha o farolzão dela aqui, tá? Ao vivo é muito mais top, tá? Muito mais top. Ali a outra, eu vou na outra que tá mais na sombra lá pra mostrar pra vocês. Mas vamos dar uma olhada dentro dela. Olha dentro dela aqui. Olha que sensacional. E os caras são foda, bicho. Não deixaram eu comprar aquela anterior, porque ia vir mudar o modelo. Por quê? Cara, eu fico meio bravo, né, cara? Comprar um carro e aí ele ficar desatualizado. Olha só isso aqui. Olha só isso aqui, o painelzão desse por rotina do trader, hein, cara? Ó, imagina só um painelzão desse aqui por rotina do trader. Fala pessoal, aqui é o Sheik, papapá, no rotina do trader. Olha esse carro. Esse carro sim é um carro de quem venceu na vida. Esse já, você venceu na vida. Você venceu na vida, você tem renda extra, você tem dividendo, você já investiu em ações, você faz day trade, você faz negócio. Esse é o carro do cara aqui. É um cara, né, aposentou, né? É, esse é o carro. É um carro caro, porém, é um carro que vai diferenciar o cara ali, não tem jeito. Pra quem dá valor, mas não o cara que mora em São Paulo. O cara que mora em São Paulo, cara, ele tem que andar de metrô mesmo. Ele tem que andar ali de Uber. Porque ter carro em São Paulo é foda, cara. Talvez em São Paulo aí você tenha que ter um carrinho mais de boa ali, né? Todo blindado e tal. Agora, o cara que mora ali no interior, se bem que um carro desse aqui em São Paulo tem que ser blindado também, né? Porque eu mesmo arriscaria ter um carro desse aqui e o cara vinha apontar um revólver pra mim. Eu tenho que pensar na minha segurança. Agora, pra quem vai, que mora assim num lugar mais tranquilo e tal, esse aqui é o carro do cara que venceu na vida, tá? Esse é o carro do cara que vive, o cara que não tá, não perde tempo na vida, o cara que sabe fazer negócio, tá? Esse é a nova cara da BMW, tá? Vou olhar a outra lá para vocês verem de perto essa maravilha. Aqui, ó, câmbiozinho, estilo aquele câmbiozinho que a gente tinha na nosso Audi A3 amarelo, que é esse câmbiozinho assim. Não tem mais a manopla, é estilo a Cayenne, tá? Vocês acompanharam lá na Cayenne, mesma coisa. Ó, os comandos aqui, ó, tudo no grelhinho, ó. Tudo na grelhinha, tudo puxa para um lado, para outro. Show de bola. Vamos ver a outra lá. Essa outra aqui já é cor de tubarão, tá? Corzona de tubarão, cinza nardo,
da cor, não é parecida com a Cayenne lá que eu tô lá. Ela é um pouco mais escura, mais acimentada, né? A Cayenne é um pouco mais clara que essa aqui. Mas lembra bem aquela Cayenne, tá? Só que essa daqui, meu amigo, balançou o coração, hein? Essa daqui balançou o coração e eu vou falar a verdade pra vocês. Coisa linda, ó. Tá mudada a grade, mudou a frente, os faróis. Show de bola, hein, cara? Essa é a M. Aí eu gosto, cara. Eu não sei, eu gosto desse carro aqui. Sempre gostei. Pra gente embarcar nela. Ó. Ela conversa com você também. Que legal, né? Ó, esse aqui, ó. X6zão. Que nave, cara. Que nave sensacional. Eu vou ver o preço dela aqui. Como que é ela e tal. E vou mostrar pra vocês. Olha que legal. Lógico, cara, que a gente se comprando em mais gente aí, né? Quando você compra mais pessoas, no nosso caso, do nosso pessoal lá, sai o preço mais em conta, melhor pra gente, né? Olha que legal, cara. Muito legal. Tinha do outro lado lá. Que sensacional esse carro. Olha só, cara. Ela ensinando você como que você vai mexer com ela. Você faz o negocinho aqui. Você não precisa nem tocar. Você só faz o movimento, ó. Aumentar. Ela tá ensinando você a trabalhar com ela. Olha a qualidade de imagem dela. Intelligent Personal Assistant. Olha só. É um companheiro de viagem digital que, dependendo do equipamento, facilita a sua vida diária. Ela tá ensinando você a mexer nela. Olha a qualidade da imagem. É possível conversar naturalmente com o assistente como se fosse um amigo ou um familiar. Eu sou o seu assistente pessoal, estou sempre à disposição. Quer saber mais sobre mim? Você quer saber mais? Basicamente a pedido. Que coisa deliciosa esse carro, cara. Graças à aprendizagem contínua, o assistente BMW modifica a palavra de ativação. Por favor, fale a minha nova palavra de ativação pessoal. Olá, Joy. A partir de agora, todas as conversas podem começar com a palavra desejada. Nossa. O BMW Intelligent Personal Assistant é um especialista sobre aspecto do veículo e, dependendo do equipamento, Harman Kardon conhece sempre o seu estado. Show de bola, atual, né, cara? Olha o painel disso aqui. Ó, tá com a luz aqui muito na cara aqui. Mas olha o painel disso aqui. Olha a câmera dela. Meu irmão. Que coisinha mais gostosa, coisinha mais linda, cara. Aí eu dou valor, hein, pessoal. Aí é um carro, hein. Também. Vamos ver o preço dela lá. Qual conversar um pouco lá com... Estou estressado. Com o vendedor. Ela tá estressado. É igual eu fazia com a Z4. BMW Intelligent Personal Assistant auxilia em todos os aspectos relacionados ao uso do veículo. Olha que Por maravilha. Exemplo, durante a navegação, o assistente permite o acesso a destinos especiais. Muito legal, né, cara? Vamos lá falar o preço, ver o preço dela. Aí, pessoal, agora é o seguinte, a gente vai saber do preço das naves. X6, como que é o esquema dela aí, X6? X6 M40, Brooklyn, o interior café perfurado, chique. Ô, que nome bonito, hein? De 869. Ó, bonita aquela ali também, aquela ali é a mesma cor, Brooklyn? Mesma cor. Bonita, hein, cara? Imagina, uma daquela ali só pra ir na feira, que legal. Legal, né? E aí, qual foi o preço dela? Se você quiser pegar aqui, 869.950. 869, cadê? 869.950, direto aqui no pé do negócio, cara. O dia aí e tal. 869. Tá. Vamos supor que o cara tem um carro aí. Você pega carro? Não. Pego. Pega, avalia carro. Beleza. Show. Entrada para financiar um carro desse. Hoje não é nem necessário uma entrada. O interessante hoje, pelo menos, aí em torno tem de. Tem saída em gol, outras coisas? Esse é o canal hoje, cheio. Pro cara rico é bom por causa do imposto de renda, né? Se a galera não conhece aí. Também. E a troca depois, né? Isso. E o dinheiro que você ia utilizar para dar uma entrada mais alta do veículo
fica no seu giro. Eu sei. Isso aí é pra quem tem dinheiro. Dinheiro é a melhor coisa que tem. Você faz dinheiro, anda com carrão sem pagar nada. Exatamente. Só que isso aí você tem que fazer a conta. É, não, isso aí, se o cara não tem renda, ele não consegue entender isso aí. É. Pra quem tem renda, pra quem tem ações, ele se endivida, usa o carro, paga as parcelinhas por mês ou paga uma entrada e no final vende o carro ou troca por outro. Uhum. E, ou outro carro, ou mais novo, ou qualquer coisa, e quita a dívida e pega outro carro e fica de boa. Zero também. Ou troca com um carro menor, ou troca com um carro maior, dá diferença e faz o sair de gol no faz, próximo. Exatamente, atualiza o sair de gol. Mas não tem esse negócio, o cara avalia por condição. A condição que ele chega a ele. Eu avalio o carro. Na verdade, assim, hoje o mercado. A entrada também, tanto faz. A entrada depende tanto faz. Depende do carro, cadastro também. Exatamente. Mas hoje o interessante mais hoje é assim, é você eu fazer o seu. Eu queria só mostrar esse preço direto na fonte aqui, só pro cara ver, porque melhorou o preço também, né? Melhorou bastante. O carro mudou bastante também. O carro mudou, melhorou o preço, eu vi lá. Coisa de louco, tá com 381 cavalos, tem nessa cor hoje diferenciada aqui, esse cinza Brooklyn aí. A grade, lanterna. Cor da minha Cayenne isso aí, cara. Top demais. Top. Ficou top essa cor aí. Gostei, velho. Agora tem que colocar uma X6 junto com a Cayenne. E aí eu jogar um bagulho daquele lá também pra fazer vídeo. Fica a mesma cor. Eu quero fazer um negócio desse, um estilo desse. Show. Só que assim, tá melhorando os preços. O que eu falei pra galera? No começo do ano eu falei pra galera aí que eu ia vender meus carros todos. Eu vendi a e-tron, eu vendi duas e-tron, vendi a XC60. Vendi todos os carros, fiz a limpa, só que eu vendi tudo na alta. Agora os carros estão no preço quase ajustado. Estão me equalizando. Então é isso que eu tento passar para os caras também, que é o ajuste de preço. E esse cara aqui, ó, que tá falando com vocês aqui, ele, quando eu fui comprar a Z4, o que, que eu vim fazer? Eu vim comprar uma moto. Exato. Eu vim comprar uma S1000 SS. Uhum. E aí ele falou para mim, eu entrei, olhei a Z4, não tinha TT conversível, ele falou para mim comprar a Z4. Pagamos 320 conto, deu um descontinho lá. Eu falei que você ia ganhar dinheiro, né? Ganhei, vendi por 450. Exatamente. E essa aqui eu acho que eu ganho dinheiro também. Você dá uma equalizada dentro da chegada no negócio aí. Ah, vamos fazer, pô. Eu ganho dinheiro nisso aqui também. É isso aí, pessoal. Então é o seguinte, eu falo pra vocês, mostro o preço ali pra vocês, porque tudo é oportunidade de negócio. Tudo é momento, é timing. Na bolsa, no day trade, swing trade, investimento, também tem o timing. E aí as pessoas erram o time. Então o que, que eu fiz? Eu peguei, para mim isso aqui tudo é sucata, tá? Eu não tô falando que isso aqui você tem que ter ou é bom. Agora, eu não ligo para essas coisas. Por quê? Porque é o dinheiro que é a mais, é um dinheiro que não vai fazer diferença. E aí eu vou fazer um plano para ter um carro desse aqui. E aí fazer uns vídeos para vocês, que é o meu, minha rotina normal. Eu vou ter que andar para um lado para o outro, eu prefiro andar com um carro bom. Ou uma caminhonete dessa, ou um carro conversível, tá? Olha, cara, agora que eu vi o 4 aqui também. Ó, e 4 é elétrico, é 100% elétrico, eu acho que isso aqui. Isso aqui eu acho que é 100% elétrico. Bonitão, verdão. Só ele esperar amadurecer, fica legal. Então, o que a gente está falando para vocês? É entender o time. Eu vendi todos os meus carros, você fala, ah, o cara se fudeu. É, não, quem se fudeu foi você. Quem se fudeu foi você, cara, que ficou perdendo tempo. Eu não perco oportunidade. Quando o negócio passou, eu já fiz. Eu desfiz de todos os carros que são sucata, fiz eles virarem dinheiro. A Z4 eu fiz ela virar praticamente o preço de duas Porsche zero já, tá? Enquanto você tá moscando. Então a gente fala sempre do time, fala sempre para você ficar aprendendo as coisas. Ó, acabei de conversar com um cara aqui, é um dos melhores vendedores do Brasil. O cara tem um produto específico, eu não vou falar o nome dele e tal. Acabei de conversar com ele aqui. O filho dele está tentando fazer day trade há 3 anos. Eu não falei que eu vou ensinar ele. Eu falei para ele o seguinte. Tem uma sistemática, tem isso, é aquilo que você faz e se aprende. Eu não vou falar para ele, cara, vem aqui estudar comigo, nada. Não, meu objetivo não é esse. Meu objetivo é o seguinte. A gente, se você quiser criar métodos, sem método, sem sistemática de negociação, sem gestão, pode aprender o que você quiser, cara. Você não vai ganhar dinheiro no day trade. O day trade é negociações rápidas. Você vai ter que aprender a entender isso. Não é só mexer na plataforma. É aprender de fato como funciona isso. Para você sim buscar o resultado.
Então, quando eu falo para vocês esses negócios de carro e tal, não se espanta não se a gente botar um trem desse no canal. Não é que eu tô fazendo besteira. É que a anterior dessa aqui estava custando 1.300.000, 1.200.000, 1.080.000. Então elas estavam custando bastante, bem caro. A M Competition estava custando 1.300.000, tá? A X6 M Competition. Só que é o detalhe, o cara que comprou uma X6 M Competition antes, o que, que aconteceu com o cara? Ele pegou aqui e não tem esse painel novo, não tem essas coisas. Na hora de vender, ele perde. Ele perde de... ele vai ter que baixar o preço. Por quê? Porque isso aqui, BMW, é diferente. A BMW, ela muda de 3 em 3 anos. Isso aqui é pro cara que tem renda e faz planejamento. Se você não tem renda, se não faz planejamento, e se você ficar jogando dinheiro fora, isso aqui você pode se enterrar. Se você tem planejamento, sabe fazer a coisa, você vai estar andando com segurança, com carro top, com carro que é... qualquer lugar que eu chego, os caras me chamam de doutor, cara. E sinceramente, olha do jeito que eu ando aqui, ó. Olha do jeito que eu ando aqui, ó. Na moral. Olha aqui. Bermudinha de R$29,00. Sapatinho até Brooksfield, beleza. Mas, ó. Bermudinha de R$29,00. Camisetinha Hering. Tá? E os caras me chamam de doutor. Você chega numa porra dessa, é um doutor. Cabelo bagunçado. Tudo desarrumado. Só com o dinheiro, com o bolso cheio. Tá? Então, o que que acontece? Ah, mas... na internet estão falando que você tem que estar bem arrumado. Ah, para você que gosta de vender, para você que depende dos outros, você tem que impressionar os outros, tá? Eu não quero impressionar ninguém. Eu só quero trazer para vocês a realidade de... se você botar método no day trade, estratégia bem definida, eu tenho certeza que você tem resultado, tá? Por quê? Porque a gente tem todo dia, só que você não pode fazer as besteiras que você faz todo dia. Se você não usar a coisa do jeito certo, você vai ter resultado. Ó, o elétrico, ele nem faz barulho, ó. O elétrico nem faz barulho pra sair, ó, a I4, ó. Aproveitar que ela tá saindo aqui, ó. Ela tá ligada, nem faz barulho, tá vendo? Tô andando lá dela aqui, ó. Zero barulho, ó. Nem barulhinho, nem nada, ó, que legal. Então, pessoal, é isso aí. Então é plano. Você tem que botar plano pra fazer. Ah, mas é muito caro pra mim. É, há 20 anos atrás eu olhava pro negócio aqui, eu nem imaginava que um dia eu podia comprar um trem desse à vista. Tá? Nem imaginava que eu podia chegar sem até escolher, assim, eu quero uma para de dia e outra para de noite, mas um carro de esse preço, tá? Lógico, para frente vai chegar a M Competition, né? Futuramente já nessa versão mais nova, e aí também vai estar com pressão de 1.000.000 e tal, mas essa aqui, ó, é um carraço, um carro top, 800 e aquele preço lá que eu mostrei para vocês, tá? O cara faz plano, velho, ele compra uma dessa aqui, ele paga e o... e aí depois ele sente como que é ter um negócio desse. Não tô falando pro cara que tá começando a vida e tal. Você não, cara. Você tem que trabalhar, você tem que ralar mesmo. Você tem que ganhar bastante conhecimento para um dia você se planejar. E se juntar um dinheirinho em cima do outro, você fazer esse dinheiro dar mais dinheiro passivamente. E aí quando você sentir que você já fez duas, três dessa aqui, aí você vai lá e se planeja para ter um carro desse. Eu acredito em vocês, por isso que a gente faz os vídeos aqui. Eu acredito que se você se disciplinar, você consegue também. Porque isso aqui é mais questão de projeto, plano, disciplina. Aí você vai ter resultado. Tá, espero que vocês tenham gostado. Pega essa noção aí e vamos pra cima. Eu gosto de mostrar coisa bonita pra vocês. Deixa o like, compartilha, tamo junto e até a próxima. Ei, pessoal, show de bola, hein? Já era, essa aqui já tem dono. Pode tirar, que eu vou levar embora. Ei, feliz, hein, velho? Tô feliz. Mais uma realização. Shake Trader Pro. Você passa mal, irmão. Aqui não brinca, não, que a gente escalpeia. Zero bala, pretona, bruta. Sai do showroom, que essa já foi. Essa já vai. E trocando a frota. E se foi mais um dia. Isso aí, pessoal. Pegar o carrinho zero ali e partir primeiro da frota que eu já tô trocando. Coisa de louco, hein, cara? Coisa maravilhosa. E olha só. Olha isso aqui. Matheus 77. Chama no game. Chama no game. Vamos pra cima, pessoal. Tamo junto.
Olha a galera aí da Meta aí na sexta-feira. Meta no 911. Isso aí é legal. Esse 911 aí é cabalístico. A galera que pegou a Meta 911, daqui a um ano você já sabe, né? Show de bola. Meta batida. Meta em 20 minutos. Galera de Ribeirão Preto. Galera do Brasil inteiro aí. Fala pra mim onde vocês estão aí. Essa galera que tá batendo meta. Fala tudo aí pra mim. 911, pessoal. 112-911. Campo Verde, Ponta Grossa, ó, Banco Tito, Águas Claras, Distrito Federal, Feira de Santana, Búzios, Altamira, galera do Guel, Lisboa, BH, São José dos Pinhais, Ecoporanga, Espírito Santo. Aí, ó, pessoal. Meta do Rei do Tinder, ó, Roger, de Santa Catarina, o Rei do Tinder, aí, ó. Luiz Eduardo Magalhães, Sorocaba. Show de bola, cara. Tamo junto. São Sapê. Maravilha. Ei, pessoal, aí, ó. A galera esquema bruto aqui, ó. Ó a galera esquema bruto. Os caras aqui, ó. Os caras fizeram mais ou menos aqui. Mais ou menos aqui, ó. Né, a galera que tem uma continha um pouco maior aqui, acompanhando junto aqui, ao vivo. Mais ou menos. Mais ou menos. Chama no game. Aí, pessoal, de 100 em 100 pontos a gente faz a festa aí. E vamos fazer uma festa grande pra cima, pessoal. É assim que faz.